Darrington tá criando um exército aqui.
O laboratório é a prioridade. Droga! Acho bom essa não ser a garota Mônica. Eu tenho que entrar lá. Eles estão esvaziando o prédio. Eu esperava uma luta mais intensa. Escritório da Mônica.
Toque, toque. Alguém em casa? Aí está você. Eles devem estar protegendo alguma coisa importante. Lugar bacana. Agora sabemos quem manda aqui de verdade. Um banco de dados de todas as habilidades inumanas conhecidas. A AIM tem acesso a milhares. Quantas pessoas foram presas aqui? Anos infiltrada para uma garota de Jersey City me levar até o centro de operação da AIM.
O governo financia os adaptoides. Máquinas para substituir soldados. Esses imbecis estão bancando o golpe contra eles mesmos. Esse é o tipo de porta que grita, laboratório da supervilã. É o laboratório da Mônica mesmo. Vamos descobrir onde colocaram a garota. Cadê o painel de acesso da cela? Acho que eu consigo recuperar o último registro. O que você está pensando, garota? Devia ter ficado quieta. É claro. Ok. Cadê você? Terrigem negro. Nenhuma das suas curas funciona, Mônica. Estimulando os poderes dela. Ela vai morrer. Você não está mais procurando uma cura. A fórmula mantém os inumanos vivos o bastante para copiar os poderes deles. É só uma fachada para os seus experimentos loucos. Roubando poderes para criar adaptoides. Tenho que achar a Kamala. Ok. Acho que vocês são novos. Acho que não vamos conseguir resolver na conversa. Acho que vocês são novos. Acho que não vamos conseguir resolver na conversa. Ah!
destruirá os seus amigos. Vocês não sabem quantas vezes eles focaram em colocar as atividades metidas à besta. É muito mais gostoso do que eu imaginava. Protocolos de descontaminação. Ótimo, eu preciso parar esse gás. Tá funcionando. Acho que vocês são novos. Acho que não vamos conseguir resolver na conversa. Quantas vezes eu quis socar essas suas caras artificiais metidas à besta? É muito mais gostoso do que eu imaginava. Ótimo, eu preciso parar esse gás. Funcionando.
ainda está sob controle. Já parou agora. É o que vocês merecem depois de todas aquelas reuniões inúteis. Quanto prejuízo eu vou dar pra Aiene se transformar vocês em sucata? Mas nunca encontrei o fiel que vocês pegaram. Kamala deve estar no pavilhão principal. Estão transferindo os inumanos. Tomara que não seja tarde demais. Peguem ele.
vai te ajudar. Eles devem ter transferido a maioria. Ai, por favor, Kamala, esteja aqui. Achei que tinham ido embora. Tudo bem, eu posso fazer isso dia inteiro. Oh!
esperando encontrar você. Me encarando, é claro. Sem descanso, covarde. Já está se consertando. Me encarando, é claro. Descanso, compadre. Essa foi difícil. Se o Tarantão estiver controlando o exército dessas coisas, vamos ter problemas. Tenta me impedir. Vai, eu falei pra tentar. É só isso que você consegue? Tem
quem é o próximo? Ayen. Boom!
Vai! Tenta me impedir! Vai, eu falei pra tentar! É só isso que você consegue? Desgraçados da IEM! Mas só um de nós vai sair daqui. O tempo tá acabando. Eu tenho que abrir aquela porta. Arrombar fechaduras era muito menos trabalhoso.